A Liga Futsal começou hoje com um resultado pouco comum, um empate por 0 a 0 entre Carlos Barbosa e Atlântico Erechim. Como já era esperado, não faltou equilíbrio e emoção no Clássico Gaúcho pela abertura da Liga Nacional de Futsal. O Carlos Barbosa, atual campeão brasileiro, que não perde em casa desde agosto de 2008, passou trabalho com o Atlântico, que garantiu um ponto. Numa noite iluminada dos goleiros, o resultado não poderia ser mais justo. Carlos Barbosa 0, Atlântico 0. Graças a Deus, tanto eu quanto o Chico aí. A gente fez um bom trabalho hoje, ajudamos nossas equipes, né? Infelizmente, nem nós nem eles saíram com um resultado positivo, mas acho que um ponto é garantido também. Um clássico dentro de casa contra a equipe do Atlântico é muito difícil, né? Acho que todo o time está de parabéns, não só eu, como todo mundo também marcou. Nós conseguimos marcar, chutou, tentamos. O Mobili, que também estava à noite inspirado. É isso aí, vamos partir para a próxima em casa agora.